Sejam bem-vindos ao nosso encontro diário pela TV A Caminho da Luz, o Pão Nosso de Cada Dia. Agradeço aos bons espíritos do Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, que vem me apoiando e muito neste projeto, me intuindo, me inspirando, tanto quanto os comentários dos milhares de amigos que já formei através deste projeto. A você que me acompanha, a você que compartilha, a você que deixa sua mensagem aqui no comentário do vídeo no YouTube, a minha gratidão. E que Jesus e os bons espíritos nos inspirem em mais um dia que nos propomos a passar uma mensagem simples, mas carregada de muito amor e de muita caridade. Hoje, uma pequenina frase do espírito de André Luiz, pelas mãos extraordinárias e saudosas de Chico Xavier, contido no livro Sinal Verde. A voz descontrolada pela cólera, no fundo, é uma agressão, e a agressão jamais convence. Então, pela fala, eu também posso destilar ódio, raiva, rancor, desequilíbrio, e como ele usa aqui, a cólera. Então, eu tenho que tomar muito cuidado na forma de passar uma mensagem adiante, primeiro porque, às vezes, eu desconto nas pessoas erradas os meus problemas. Então, eu trago para casa problemas do trabalho, eu trago para o trabalho problemas do centro espírita, desconto nas pessoas que estão ao meu lado, e aí eu já não sei mais se o meu problema é em casa, no centro espírita ou no trabalho. E além de eu não resolver aquele problema, eu amontou outros. Além de eu ter uma pessoa para me reconciliar, eu passo a ter outras pessoas que estão gratuitamente pagando por uma coisa que não depende delas. Então nós temos que tomar muito cuidado, porque problemas todos nós temos, dores, dificuldades, lutas, todos nós temos uma correria no trabalho, na religião, onde estivermos, todos nós temos o que resolver, mas temos que analisar que o meu problema eu não posso terceirizar para os outros, porque os outros também têm problemas. Os outros também têm lutas, e se eu ainda trago as minhas lutas e coloco nos ombros dos outros, é uma falta de caridade. Então, na condição de espíritas, vendo o Evangelho de Jesus, o nosso mestre e o nosso amigo, inconfundível, e aqui André Luiz, mais uma vez batendo na tecla, vigia o que fala, vigia como fala, vigia como passa uma mensagem, vigia o diálogo, parte da nossa semana tem sido para analisarmos como nós nos comunicamos com o pai, com a mãe, com a companheira, com os filhos, no trabalho, no centro espírita, ao lado em que nós estamos. E a cólera, hoje, pela situação psicológica que temos vivenciado, pandemia, guerra, perda de entes queridos e por aí afora, nós estamos mais agitados, mais nervosos, alterados. Por isso que vem também aquela recomendação bíblica, vigiai e orai para não cair em tentação. Vamos vigiar o pensamento, vigiar o medo, vigiar a angústia, vigiar a preocupação, primeiro para que aquilo não se torne uma auto-obsessão. Segundo, para que aquilo não convide malfeitores espirituais a nos acompanharem pelo desequilíbrio oriundo nosso. Porque quem gerencia o meu pensamento sou eu, não é a minha esposa, não são meus filhos, não são as pessoas no trabalho, as pessoas no centro espírita. Quem gerencia os pensamentos sou eu. Então vamos vigiar um pouco mais, vamos ter um pouco mais de fé, acalmar um pouco mais os nossos corações frente a tantas tormentas que a vida nos coloca no dia a dia, até mesmo para chegarmos no final de um dia, de uma semana, de um mês e não termos tantos arrependimentos. Ah, eu fui ingrato com fulano. Ah, eu descontei na pessoa errada. Ah, eu estou triste comigo. Mas às vezes eu fico triste, mas o meu orgulho também não deixa eu recompor. Às vezes o meu orgulho não deixa eu chegar e falar, eu errei, eu peço desculpas, eu preciso corrigir. Então eu vejo com estas pequeninas frases de André Luiz, que não foram ditadas à toa através das mãos de Chico Xavier, que muito nos orienta, que muito nos completa, que muito nos auxilia no dia a dia e ao mesmo tempo nos transmite verdades que podem ser aplicadas já no dia de hoje, já na nossa meditação
que estamos realizando. Esta é uma mensagem simples de meditação, de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.